Olá, está no ar o UNG Ciência. De acordo com a Sociedade Brasileira de Fonoaudiologia, estima-se que 5 a 8% da população tem alguma dificuldade vocal que possa atrapalhar a comunicação, como voz rouca, esforço ou cansaço ao falar. Será que os brasileiros estão cuidando bem da própria voz? E a sua? Como anda? A voz é uma característica humana intimamente relacionada com a necessidade do homem de se agrupar e se comunicar. É através dela que vivemos em sociedade e conseguimos transmitir nossas dores, alegrias, tristezas e vitórias. A necessidade de se comunicar, ela é bastante remota, bastante antiga, né? Mas assim, a gente sabe que a voz, ela comunica antes mesmo da fala. Então, você, antes de falar, você já tem a emissão de voz. Por exemplo, no choro. Logo que a criança nasce, ela, o primeiro sinal de vida dela é justamente se ela chora ou se ela não chora, né? Então, neste primeiro momento, você já tem esta comunicação. Estou vivo, e aí a qualidade da voz da criança ao chorar já é indicativo do estado de saúde dela como um todo. Podem parecer iguais, mas voz e fala são duas coisas diferentes. A voz humana é produzida pela vibração do ar, que é expulso dos pulmões pelo diafragma. Passa pelas cordas vocais e é modificado pela boca, lábios e língua. A voz, ela é produzida pelo sistema equilibrado, sinérgico, de três conjuntos de funções mesmo. Então, a gente tem ação pulmonar, que é o ar que vem do pulmão, a ação laríngea, que é justamente desse órgão, posso falar? Então, que é justamente desse órgão que é logo acima da... tem o pulmão, tem a traqueia, depois é a laringe que está nesse local, então aqui onde a gente tem as pregas vocais, e da ação amplificadora dessas estruturas supralaríngeas. Então, a gente tem três níveis de produção que elas funcionam sinergicamente juntas. O ar vem do pulmão, a hora que ele vem do pulmão, ele passa pela laringe. Ao encontrar com a prega vocal, as pregas vocais estarão fechadas, unidas, que a gente chama coaptadas. Esse ar provoca, então, ao passar, ele provoca uma vibração na prega vocal. Esse som é amplificado por todas essas estruturas supralaríngeas e articulados na hora da fala. Então, esse som que sai daqui, ele é dado forma nas estruturas supralaríngeas. Então, a gente tem o que a gente chama de fonte e filtro. Aqui você produz o som e aqui você filtra esse som. Aí vai ser um A, ou um I, ou um U, ou um Oi, ou um Tchau, né? É articulado totalmente aqui. É importante sabermos que as cordas vocais não foram feitas para o uso da voz. Esta foi uma função na qual a laringe se especializou, mas estes músculos foram desenvolvidos em primeiro lugar para as funções de respiração, alimentação e esficteriana.
Desenvolvimento ontogenético da laringe, ele é engraçado, porque assim, inicialmente precisava-se, né, ter um tubo que conduzia ar do pulmão até o meio externo, né? E esse tubo, ele precisava ser rígido e ficar justamente no local de passagem. Então, formou-se a laringe. Essa laringe, com a necessidade de sobrevivência mesmo, ela precisou ir se adaptando. Então, primeiro teve a condução de ar, depois teve essa ação de fechamento, porque ao engolir, a gente não pode deixar nada cair na prega vocal e nem na laringe, porque senão passa e vai lá para o pulmão, e aí dá infecção pulmonar, dá pneumonia, né? Então, essa proteção de fechamento da laringe é a mais primitiva. A condução de ar também é bem primitiva. Com a necessidade mesmo de produção de som, a laringe foi se adaptando e aí formou-se as pregas vocais e a partir de então a pessoa começa a falar, né, o ser humano mesmo começa a falar através dessas, por meio dessas adaptações. São poucas as pessoas que se preocupam com a própria voz. Muitas delas esperam ter algum problema grave para procurar um médico. Então, o que a gente sabe é que, dentre as doenças mais comuns, o nódulo de prega vocal, que é o calo, né, ele ainda é o mais frequente. Então, ele é assim, de tanto você usar mal a voz, você acaba atritando uma prega vocal contra outra e naquele local de atrito você forma um espessamento, que esse espessamento é denominado como nódulo, mas é, como se, é a mesma coisa que o calo da prega vocal. Nenhuma rouquidão é normal. Embora muitas pessoas roucas achem bonito ter a voz assim, a rouquidão é sempre um sintoma de alguma alteração vocal, que pode caracterizar desde uma simples gripe até um câncer de laringe. Frente aos primeiros sintomas de rouquidão ou de disfonia, procurar um médico, né, um otorrinolaringologista, um fonoaudiólogo para ser melhor diagnosticado. Então, são três termos: disfonia, eufonia e afonia. Tem afonia. Então, a eufonia é uma voz normal, eufônica, né? Que é uma voz que não tem problema, que vem esse prefixo do eu, indica essa normalidade. A disfonia vem de distúrbio, então você está com distúrbio de voz, mas você tem voz. Então, quando a voz está rouca, por exemplo, você consegue falar com a voz rouca, mas disfônica. E quando você está afônico, é sem voz. Então, você está assim, praticamente sem voz nenhuma. Então, você tem uma eufonia, que é do jeito que eu estou falando, uma disfonia e uma eufonia. Então, são três vozes diferentes. Nunca devemos esquecer que falamos para alguém. O uso da voz só tem sentido quando temos o outro e quando nós fazemos entender para o outro. Importante para esse entendimento, ela pode dizer quando estamos interessados em alguém, quando estamos cansados, tristes, alegres, nervosos ou quando acabamos de acordar. A voz é um diferencial. Comando de voz, ele não é um comando simples, ele é um comando bastante sofisticado e ele sofre influências cerebrais de partes do cérebro relacionado à emoção. Então, e é para comunicar também, é importante que a gente consiga se comunicar também pela voz, independente do que a gente tenha a falar. Tem como a gente minimizar isso, porque nem todo momento você pode se expor. Por exemplo, um jornalista, às vezes ele não está num bom dia, mas ele não pode passar isso na hora que ele está dando a notícia, ele tem que ser neutro. Então, isso também tem uma técnica para você fazer isso, mas o que mais interfere é que o sistema, né, cerebral, que dá o comando, que determina os comandos emocionais que são centrais, que vêm do cérebro, eles também mandam um comando para a voz. E aí você ajusta de uma maneira diferente, mas é uma intenção comunicativa, só que tem que ser usada de uma maneira adequada, porque senão vai te dar problema. Agitação do dia a dia, estresse, ruídos que nos obrigam a falar mais alto e a poluição das grandes cidades são algumas das más formas de utilização da voz. Poluição é um problema que a gente tem, que está dando problema não só na voz, mas, né, na pele, nos olhos, né? Porque a poluição, ela está no ar.
E a laringe, que tem a prega vocal, faz parte do sistema de respiração. Então, todos os poluentes que a gente inala vai acabar parando os resíduos ali nas pregas vocais. Então, acaba dando muita irritação, como, por exemplo, produção de secreções, altera também as mucosas, então, mucosa nasal, a mucosa da laringe, e acaba ficando mais propenso a ter infecções ou inflamações. Então, o cigarro também ele também é um poluente, né, de ar. E quando a gente inala, o problema do cigarro é que ele tem as toxinas do próprio, né, fumo, da nicotina, e entra um ar quente. E esse ar quente também agride as pregas vocais. No próximo bloco, você vai saber os cuidados indispensáveis que todo profissional precisa ter com a voz e por que a língua brasileira de sinais cresce a cada ano. Para chegar à condição de universidade, uma instituição de ensino tem que trilhar um longo caminho. Depois de elevada essa condição, deve dedicar-se, além de um ensino de altíssima qualidade, a grandes investimentos em pesquisas. Pesquisas que possam mudar o rumo da história. É exatamente isso que a Universidade Guarulhos, a nossa UNG, vem fazendo nos últimos 36 anos. UNG, sua universidade, sua carreira. Importante a preservação da voz para mantê-la sempre apta a ser utilizada, principalmente para aqueles que a têm como instrumento de trabalho. A gente deve utilizar a nossa voz de uma maneira bastante equilibrada. Então a ideia é você primeiro conseguir entender um pouco como é que funciona a tua voz, respeitar a tua naturalidade vocal e os seus limites de uso, né? Então a gente tem que ter um certo limite de tempo que eu consigo falar, de intensidade, velocidade de fala e de uma maneira bastante equilibrada. Aí vem o profissional, o fonoaudiólogo, que pode te ajudar nisso. Porque o que a gente sabe? Que o aprimoramento da voz, ou seja, você não tem problema nenhum de voz, mas você quer usar a tua voz da melhor forma possível. Então, existem técnicas, existem recursos que você consegue deixar a tua voz de uma maneira bastante, de uma maneira bastante saudável. Então, sem excesso, sem sair do seu padrão de voz, respeitando as suas necessidades também. Então, a sua profissão, você precisa de um determinado ajuste vocal. Às vezes você faz do jeito que você acha que é o certo, mas às vezes você está forçando. Então, o bom é você ter um auxílio profissional para que você, de um fonoaudiólogo justamente, para que você possa procurar o melhor caminho sem se machucar. Mais indicados são as proteínas, as fibras, né? Proteína porque é bom, porque evita a fadiga muscular. Então, a proteína vai te ajudar com relação ao uso contínuo de voz, você evitar essas fadigas. A gente sabe que a prega vocal é muito pequenininha, né? Muito pequenininha. A gente não sabe o quanto de proteína necessariamente está indo para lá. Mas como para uma alimentação de atleta, eu falo que voz você tem que pensar se você é ou não atleta vocal. Entre tantos profissionais que utilizam a voz para realizarem seus trabalhos, está o cantor e o professor, que merecem cuidados redobrados. São muitos profissionais que usam a voz, né? Não só cantores, mas professores, operadores de telemarketing, vendedores, feirantes, ambulantes, várias, né, profissões que precisam da voz. E o cuidado essencial, assim, começa com a parte da higiene, não é? Que você tem que estar consumindo alimentos que não vão criar muita secreção, que não vão deixar sua saliva grossa. Por exemplo, chocolates, leites, esse tipo de alimento, ele sempre engrossa a sua saliva. Então, não que você não vá nunca mais comer essas coisas, mas que você tem que ter um cuidado quando você for usar a voz, evitar ingerir, né, esse tipo de alimento antes de estar fazendo uso da voz. Comer alimentos saudáveis é importante não só para quem usa a voz, mas para todas as pessoas, né?
São saladas, legumes, verduras, as proteínas. A questão do gelado é o seguinte, quando você está falando, você aquece, não é a corda vocal. Então, quando você ingere a água gelada, ela vai direto para a prega vocal. Porque a prega vocal ela é muito próxima da entrada do alimento, né? Ela fica, na verdade, na entrada do ar. E o alimento passa por trás dela. Então, ela está quente. E você ingere o líquido muito gelado, ele, na hora, dá um choque térmico. Então, é melhor tomar sorvete do que tomar Coca-Cola gelada. Porque o sorvete ele tem que derreter na sua boca para você engolir. Então, ele chega à temperatura quase do seu corpo. Então, se você está com muita sede, quer tomar alguma coisa gelada, você põe na boca, dá um tempinho e depois engole, que nem cerveja quente. Eu não bebo cerveja, mas quem bebe é difícil, né? Então, aí você então, deixa um pouquinho e depois engole, não vai direto para a garganta. Realmente, não é mito, é verdade, que o alimento gelado prejudica mesmo por causa do choque, né? A prega está toda certinha lá, bonitinha, quente, joga uma coisa gelada, ela contrai e dá um choque. A água, como sempre, é indispensável. A água, na verdade, ela lubrifica o corpo todo, né? Inclusive, ela lubrifica também a laringe, que isso é positivo. O fato de você beber água, você faz uma elevação da laringe. Então, a laringe eleva e depois volta para o lugar. E esse movimento vertical é bom também para dar uma quebrada naquelas ajustes musculares, então é meio para dar uma relaxada na hora que você vai deglutindo, é bom para dar uma relaxada na musculatura. Já que o assunto é comunicação, por que não falar da língua brasileira de sinais, Libras, que é reconhecido como meio legal de comunicação e expressão entre as pessoas surdas no Brasil? A Libra surgiu quando surgiram os surdos. Não a Libras, mas a linguagem do sinal, porque todo mundo tem que se expressar, desde que nasce a necessidade. Em 1957, no Instituto do Surdo Mudo, foi a primeira escola. Foi aí que a Libras começou, que aí ela mesclou o gestual que os surdos já usavam aqui no Brasil com a língua de sinais francesa. Né? E a partir daí, até hoje esse instituto existe, só que agora ele chama INES. É o mais conhecido, porque é ele que luta pela causa da Libras, dos surdos. Havendo ou não a inclusão, eles estão no mundo. Eles precisam viver, eles precisam se formar. Eles precisam se informar, eles precisam das coisas, eles vão atrás. São poucos os que, hoje principalmente, os mais jovens, assim, quem nasceu na década de 90, já tem mais acessibilidade às coisas. Quem nasceu antes já teve mais problemas, porque a Libras ela teve uma demora para ser reconhecida. Aliás, que ela foi reconhecida ano passado. A Lei de número 10.436, de 24 de abril de 2002, enfatiza a necessidade que a língua brasileira de sinais seja objeto de uso corrente nas comunidades surdas e que as instituições contratem intérpretes. Em 2006, todas as instituições de ensino, a língua mãe do surdo foi instaurada em 2004, se eu não me engano, com Fernando Henrique. Em 2006, foi instituído que todas as instituições de ensino deveriam ter um intérprete para assessorar o surdo. Principalmente depois dessa lei de que não se pode excluir, não se pode negar acesso ao surdo numa instituição de ensino, automaticamente o professor precisa saber se comunicar com ele. Daí vem o aumento, que é bom. Em alguns cursos, a Libras entrou como uma obrigatoriedade. Todos os cursos de licenciatura, todos psicologia. Hoje as crianças já crescem com uma visão diferente das crianças que cresceram há algum tempo atrás, porque pela lei da inclusão, toda escola tem no mínimo um deficiente. Então ela já cresce sabendo que na sociedade existe uma variedade de pessoas e entre elas deficientes também. Então eu acredito que essa leva de crianças, dentro dessa lei, dessa nova lei, vai crescer com um pouquinho mais de consciência
né? Coisa que nós não tivemos, né? Era uma coisa estranha. Quando eu era criança, um surdo era um deficiente. E ponto final, era uma pessoa com problema, era uma pessoa que não tinha... E é só uma surdez, ele só não consegue falar com a boca, né? Ele não consegue ouvir, mas ele escuta com os olhos, ele fala com as mãos. Ele tem toda a comunicação. Se ele estudar, ele vai conseguir estabelecer uma comunicação com outra pessoa. Tem surdo que é perfeito, só tem a surdez. E por ser um problema genético, às vezes, ou problema de gravidez, existem surdos com múltiplas deficiências. Nesse caso, mais complicado. Mas só a surdez, a Libras, aliás, é o remédio. Por conta disso, cresce o número de escolas e de pessoas interessadas em aprender Libras. A história da UNG lhe dá a plena autonomia e a coloca entre as principais universidades do país. Se inicia em 1969, às vésperas da década que marcaria o Brasil. Década de luta pela liberdade. Liberdade de pensamento e expressão, de acesso à informação e ao conhecimento. Baseados em suas experiências e movidos pela paixão de ensinar, seis educadores do Colégio Claretiano de Guarulhos partem para um desafio audacioso: fundar a primeira instituição de ensino superior do município. Naquele ano, nascia a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras Farias Brito, que um ano mais tarde realiza seu vestibular. E 560 alunos passam a integrar a primeira turma daquela nova instituição. 1985, 15 anos mais tarde, aquela sementinha já se transformou na Universidade Guarulhos, hoje mais conhecida como UNG. UNG, sua universidade, sua carreira. Aquecimento e exercícios vocais. Nossa equipe acompanhou um atendimento na Clínica de Fonoaudiologia da Universidade Guarulhos. Veja! Intervir no processo de comunicação humana envolvendo a audição, voz, fala e linguagem, prevenir, diagnosticar, reabilitar ou recuperar os distúrbios dessas funções é a missão para o profissional da área de fonoaudiologia. Nos tratamentos de voz, é você ter o equilíbrio entre esses três níveis: o nível respiratório, o glótico e o ressonantal. Então, no caso, foram feitos alguns exercícios respiratórios, de apoio respiratório, alguns exercícios de nível glótico e esse exercício ressonantal, que é justamente de uma melhor projeção. Agora, tudo isso precisa estar inserido depois no processo comunicativo. Então, o exercício tem os sons isolados e depois tem os sons falados. E nesses sons falados é essa melodia que vai, no caso, tratar, vai trazer de volta um maior equilíbrio em termos de produção de fala. Fique atento a esses cuidados. Procure equilibrar os períodos de uso e descanso vocal. Em média, para 15 minutos falando, é preciso fazer um intervalo médio de 1 minuto de silêncio. Apesar da agitação do dia a dia, tente administrar o estresse e manter a calma ao falar. O ruído ambiental favorece o uso da voz em forma de intensidade. Evite falar em ambientes ruidosos ou mantenha um volume de voz mais fraco. Ao constatar sintomas de que sua voz não anda bem, procure um especialista. A maioria dos problemas vocais tem cura, caso seja diagnosticada precocemente.
Vale a pena reforçar. Tenha o hábito de ingerir em média 2 litros de água por dia. Beba água sem gás em temperatura ambiente, principalmente nos períodos de uso vocal. A gente fica por aqui. Semana que vem tem mais UNG Ciência. Tchau! Dá pra você ver? Você tem que virar um rosto. Ô, Má, só chega um pouquinho mais do que Pequim.